Eu vou dar um exemplo aqui do nosso guitarrista. Esse jovem tocava numa banda do mundo. Ele tocava músicas de rock como Ozzy Osbourne, Guns N' Roses, Pink Floyd, Iron Maiden. Ele era católico praticante. Um dia ele foi convidado a um culto e ele ouviu o evangelho da graça e o julgamento de Deus contida nesse sermão. E aquilo impactou, penetrou nas entranhas dele. Era uma pessoa que tinha uma vida devassa, que tinha o pecado como estilo de vida, a mentira como estilo de vida, a injustiça como estilo de vida, e tinha prazer na injustiça. Mas quando ouviu o evangelho da graça e o sobrenatural penetrou nesse coração, começou a ver a mudança. Eu passei a discipular ele e trabalhar a conversão dele todas as terças-feiras, 5 horas de estudo. Então nesse trabalhar o Espírito Santo foi convencendo-o e foi mudando a sua vontade, o seu interior. E o que ocorreu? Ele começou a deixar as práticas, deixou as roupas de roqueiro, deixou as amizades, deixou o sexo ilícito, deixou certas coisas. Faltava a banda ainda. Então ele ainda foi tocar e foi ensaiar. De repente, em um dia de ensaio, eles estavam ensaiando uma música do Pink Floyd. E durante esse ensaio, tocando essa música, ele começou a sentir depressão, sentir mal, sentir nojo da música, nojo do ambiente. Olhou para o céu dizendo: Deus, o que, que eu estou fazendo aqui? Não tem ninguém aqui, Senhor, pensando no Senhor. Quando a conversão dele se evidenciou, não foi quando ele deixou de fazer, não foi quando ele veio para a igreja, foi quando aquilo que ele amava, Pink Floyd, rock and roll, depravação, pecado, depois de ouvir o evangelho, de ser tocado pelo sobrenatural, ele passou a odiar, sentir depressão. Isso é conversão, mudança da vontade, dos pensamentos, dos desejos e também dos hábitos. Deixou de ir na igreja católica, deixou de participar de missas, porque eu disse: quem oferece sacrifício a ídolos oferece aos demônios. Aquele pão da Eucaristia católica poderia estar sendo consagrado aos demônios. Ele foi acometido de temor e nunca mais tomou essas hostes. Deixou todas as práticas, se batizou e hoje tem um ministério na igreja, porque não agregou valores e não trocou de denominação, mas o sobrenatural pegou uma alma corrupta em Adão, que amava os deleites nocivos, pecaminosos, e a fez abominar a mesma coisa que outrora amava. Isso é conversão. E se eu dizer para ele: vai lá, toca, vai lá, canta, vai lá, faz o que é, ele vai dizer: eu não posso, eu não gosto mais, eu não consigo mais, eu não posso fazer, porque está escrito: colocarei o meu temor nos vossos corações, para não se apartarem de mim. Isso é conversão.